Muito bem, galera, bom dia. Estamos aqui ao vivaço gravando a nossa live para o YouTube do Resident Evil 2. Vamos começar com a campanha do Leon. E eu estou aqui configurando a qualidade de imagem, porque eu quero deixar o mais top possível sem cagar o PC da Xuxa. Muito bem, minha gente. Então vamos voltar pro jogo aqui. Então vambora, mano. Então, tem a Dominho, como é que você tá? E aí, Rizzi, como é que você tá? Bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Essa live tá sendo gravada, hein, galera? Da Claire ou do Leon? Leon, né, mano? Vamos começar com o Leon. Facilitado para iniciantes, auxílio de mira, recupera um pouco de vida automaticamente e inimigos um pouco mais fracos. Padrão ou intenso? Preciso gastar na fita de tinta para salvar, não salva automaticamente inimigos mais fortes. Olha, Resident Evil 2 antigo era assim, mano. Então vou fazer padrão. Vai, vamos padrãozinho, vai. Mas eu te fiz cirurgia agora? O que aconteceu, mano? Você tá zoando ou você tá falando sério? Padrão. É, padrãozinho. Burgão aí é com bacon. Caralho, eu lembro dessa cena, mano. Cara, essa cena é muito clássica, velho. Essa cena é muito clássica. E aí, gente, bom dia, como é que vocês estão? Essa live tá sendo gravada, hein, galera. É pro YouTube. Chegou, sejam bem-vindos. Classicão, hein, gente, esse aqui foi o jogo da minha infância, mano. Eu quase queimei a Nintendo 64 por causa desse jogo, velho. Gente, se eu não estiver falando tanto quanto o normal, é porque eu quero que fique bonitinho pra lá, pro YouTube, hein, mano. Caralho. Vixe, mano. Nossa, de sangue, velho. Opa! Orochi, muito obrigado pelo seu follow, mano. Aqui nós vamos, a gente se diverte, mano. A gente tá aqui, meu queridão. Valeu, mano. Depois eu vejo, Dininho. Parabéns pelo monitor novo, mano. Aí sim. O que eu faço? O que eu faço? Eu tô ligado, mas se você não tinha dado follow, eu tava aí, né, meu amor? Caralho, velho, a menina da zumbi, mano, igualzinho no 2. Ah lá, o primeiro dia de trabalho do Leon, mano. Nossa, mano, essa cena, velho, dá arrepio só de lembrar, mano. Não ficou, mano. Pra quem jogou o original, vocês lembram como é que era mais ou menos. Eles mudaram um pouquinho, lógico, pra ficar mais interessante. Caraca, que nostálgico, mano. Ah, eu também, diria. Eu também. Ele é mais... Mas sei lá, esse Leon aqui, eu tô sentindo que ele tá com um aspecto assim mais jovem, mais bobinho, que é o primeiro dia de trabalho dele, né, mano? Deixa eu ver aqui o que tá acontecendo. É, gente, ninguém me manda mensagem, é eu começar a fazer live. Vamos lá, gente, vamos lá. Nossa, mano, tá top demais. O shift corre, vamos abrir a portinha aqui. Leon tá com uma cara meio de japonês, meio loiro, né, mano? Anybody there? Fala, Chris, como é que você tá, mano? Tô gravando uma live aqui pro YouTube, velho. Resident Evil 2, seja bem-vindo, Chris. Something's not right. Pijicante. Falo nada. Pô, Orochi, muito obrigado, mano. Investigar a loja. É aqui que a gente vai encontrar a Claire, certeza, mano.
É, o cara tá mal, mano. Ai, meu Deus, Jirinho, que susto. Caralho. Don't move. I'll be back for you. Nem ferrando eu vou ficar perto desse cara, mano. Tô fora. Deixa eu ver o que tem atrás do balcão aqui. Pera aí, acho que dá pra colocar, aumentar um pouco o filtro. Eu tô achando que tá muito serrilhado, mano. Pera aí. Talvez dê pra... qualidade de filtro, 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 filtro. Cadê o negócio lá de... de tititi? O negócio de tititi é esse aqui, ó. Pode pôr dois, né? Pô, oito? Tá bom. Então volta. Aí. Tá, acho que agora tá melhor. Tá menos serrilhadinho. Continua serrilhado, pero no mucho. Ah, mano, esse cara vai levantar e vai me morder, velho. Certeza, mano. Não, beleza. Ó, ó o barulhinho que vocês estão ouvindo. E caceta. Leon, você pegou sua arma, mano. Você não pegou sua arma, né, velho? Não morde não, gente. Não. Ai, caralho. Nossa, velho. Nossa, mano, ele arrancou um teco. Sai, mano. Sai, velho. Ai, caralho, errei o tiro. Ah, não, mano. Sai, zumbi. Eu não tenho munição infinita, não, porra. Sai, mano. Ai, caralho. Que merda é essa, velho? Será que tá morto mesmo? Não tá, velho. Eu sabia que essa porra não tava morta, velho. Caraca, o cara não morre me com tiro na cabeça, velho. Tá igualzinho Resident Evil 2 mesmo, mano. Eu só tenho uma bala, mano. Será que eu gasto, velho? Ah, você prefere o antigo? Mas a gente nem começou a jogar o novo, mano. Ah, cara, eu tô bem nostálgico, mano. Eu tô muito nostálgico, velho. Será que a gente acha munição aqui, velho? O cara vai virar zumbi também, mano. Ai, porra, o que que tá acontecendo com Raccoon City? Gente, essa live era pra ter ido direto. Gente. Olá, Marilene. Opa. É bom. Pegamos uma chave. Tá legal. É fefoso, mano. Não pode, não pode, não pode, gente, não pode. Olha lá. Abrir o tab, tá. A chave tá aqui, mano. Uma chave deteriorada. Fuja da loja, tá. Fuja da loja, mano. Tem uma pizza aqui. Será que a gente pega pizza? Mas o YouTube tá de graça, mano. Talvez eu continue lá depois quando o YouTube parar de fefosidade comigo, gente. Tá, Matilda. Deixa eu ver. Quando você precisar usar o item depois desbloquear a porta, usar. Tá bom. Usar, né, mano? Que isso, velho? Pelo menos tem alguma coisa boa. Exatamente, mano. Vai, filho. Vai, Leon. Vai, vai. Ei, caceta. Ah, não, mano. Ah, o cara vai levantar ali. Ai, porra. Foge, mano. Foge. Só foge, velho. Só foge. Só foge. Ai, caralho. Nossa, mano. Pô. A Claire! Don't shoot. Get down. Clássica essa cena, mano. Nossa, velho. Classicão demais, mano. Caraca. Nossa, que saudade que deu agora, mano. Essa cena é top, né, Dininho? Nossa, fodeu. Demais, mano. Olha isso, velho. Corre, mano. Corre, corre, corre. Só corre, mano. Resident Boina. Resident Boina. Uma nostalgia, né, gente? Caraca, velho. Será que vai ter a cena do caminhão explodindo? Você é um cop? Sim, Leon Kennedy. Você é? Claire. Claire Redfield. Tá um pouquinho serrilhado, né, gente? Mas é que se aumentar mais vai travar o PC, mano, que tá fazendo live. Não. E gravando ao mesmo tempo. Vai ter que ficar um pouquinho serrilhado mesmo, gente. Desculpe. Não sei o que esperar mais.
Caraca, mano, eles estão muito novinhos, igualzinho no jogo. Raccoon City. Ai, mano. Capcom apresenta. Kazunori Kadoi. Ele tá com cara de bobo, né? Eu acho que eles fizeram de propósito, mano. Que é tipo o primeiro dia de trabalho do Leon, sabe? Leon. Nossa, aí parece um filme mesmo, mano. Que da hora. É, Domingo, eu não vou ler isso que eu tô gravando a live, né, mano? Tem na Steam, Orochi. Na nuvem tá mais barato, mas eu peguei na Steam porque eu já tava com uma graninha na carteira, lá ajudou. Resident Evil 2. Nossa, mano. Caralho, dá até arrepio aqui, véi. Vai lá, Orochi. Não dá pra delegacia, mano. Vai encontrar o cara no mercado. Ai, caralho. Aí, Dom, falo nada agora. Falo nada. Essa live vai voltar diferente. A gente não vai interagir tanto com vocês, mas não é maldade, não. Repito, nós estamos gravando pro YouTube. Não tá, mano? Também achei, diria. Ah, Orochi, bem-vindo à minha vida, mano. Todo dia assim. Ai, mano, os caras comendo, velho. Ah, isso aqui é muito top, mano. Ai, sai, sai, mano. Acelera, velho. Ai, caralho. Que susto, mano. Não pode. Nossa, fudeu, mano. Fudeu. Olha o caminhão aí, mano. Caralho, igualzinho, mano. Ele foi mordido. Ferrou. O caminhoneiro passou mal, mano. Ele foi mordido, velho. Nossa, que lindo ver isso com esses gráficos de hoje em dia, mano. Parece um filme, velho. A gasolina, velho. Vai dar merda. Fala, Max. Como é que você tá, mano? Bom dia. Nós estamos gravando essa live aqui, velho. Ai, dessa vida, velho. Nossa, velho. Ai, caralho. O bonzinho antigo, mano. Eu ia fazer essa live no YouTube, Max, mas o YouTube tá de graça comigo, mano. O monitor novo do Dininho tá top, mano. Tá bom, Max, tem problema não, mano. Nossa, fodeu. Você tá bem? Claro. Tô ótimo. Tá cheio de zumbi aqui, mas... Cara, que saudade do 2, mano. Nossa, velho. Onde é que tem que ir mesmo? Pra cá. Desvia. É survival, gente. É survival. Não tem dessa, não. Aqui não tem que sair matando ninguém, não. Aqui a gente tem que fugir mesmo, mano. Será que... Melhor não explorar, não, né? Deixa pra explorar... Ah, é por lá mesmo. Ai, porra. É freestyle. Travou na hora da batida, oh, meu Deus. Vai ter que ser por aqui. Vai ter que ser por aqui, mano. Caralho. Eles recriaram tudo, que saudade, mano. Nossa, velho. Ah, a delegacia ali. Eu tenho uma bala só, puta que pariu. Eu tenho uma bala só, mano, fodeu. Ei. Aquele zumbi de... Não, não é não. Ah, meu Deus do céu. Ah, Tiji Orochi, obrigado, mano. Nossa, velho. Ai, mano, eu vou por aqui, velho.
Vou dar um olé no zumbi. Olé, zumbi. Ah, não. Ai, merda. Caceta, fudeu. Ai, caceta de agulha. Ele me mordeu. Fela da puta, ele me mordeu. Aí, mano. Nossa, velho. Ah, é verdade, né, Orochi? Falou que travou. Catite. Ah, dessa vez ele vem direto, mano. Dessa vez o Leon vem direto, olha lá. Cara, vou dar um olé no zumbi e é mordida. É. Eu lembro que no original a gente passava pela loja do cara lá que tinha arma e tal. Acho que esse vai ficar pra campanha da Claire, né, mano? Eu ouvi dizer que tava umas coisas diferentes. Bom, vamos entrar na delegacia aqui, né, velho? Nossa, mano. Quem jogou antigão lembra disso aqui. Olha isso, mano. Leocuzão total. Quando eu era criança, tinha um mito que se você pisasse nisso aqui, o jogo ficava mais difícil. Tô pisando. Ah, oh, munição. Tinha muniçãozinha aqui no jogo antigo também. Vamos combinar, vamos pegar aqui. Que é isso aqui, dá pra... aqui era pra salvar o jogo. Vamos salvar o jogo então. Aí, não precisa mais de... Aqui é um negócio, eu lembro que era pra você destravar as portinhas, mas vamos explorar, galera. Armas Deluxe. Como eu comprei a versão de pré-venda, eu tenho Armas Deluxe. Modelo Chris, modelo Jill. Possui ferrolho mais curto, evitando que ela se agarre a ser sacada. Tem as... Qual que eu pego, gente? Com vocês, é do Chris ou da Jill? Joga mal, não tenta colocar mais difícil não, né? Não, é, total, Dino. Eu vou fazer essa live inteira, mano. Gente, qual que vocês acham que eu devo pegar? Essa daqui é do Chris ou a da Jill? Vocês que escolhem, vai. Qualquer uma das duas. A segunda da Jill? Quem mais volta na da Jill? Tá com vocês, mano. Chris de Cristiano. Da Jill. Vou pegar a da Jill então, vai galera. A da Jill parece que é prateada, né, mano? Vou pegar a da Jill. Vamos armazenar. E vamos colocar a bala nessa pirosca aqui, não dá? Ah, tá bom. Tá legal. Tamo com a arma da Jill então. Deixa eu abrir o inventário. Deixa eu... Como é que põe bala, munição nessa porra então, mano? Recarregar, é. Tá bom. Como é que põe a munição? É que no antigo não era assim que fazia, né? É, no antigo não era assim, gente. No antigo você tinha que combinar, você tinha que abrir o inventário e jogar. Eu achei que fosse igual, entendeu? Bom, vou salvar aqui, então. Eu sou o dono do save. E vamos explorar, gente. Pra cá, tem um policial caído, que eu tô ligado. Vamos ver aqui. Tem que ser alguém aqui. E tem. PCzão antigo porque o jogo se passa em 98, galera. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Por que você não chuta ele, mano? Nossa, velho. Tá, ele tá no break room. Mesmo ano que você nasceu. Hoje não tem, gente, Gatina Hagatanga. Hoje não tem Gatina Hagatanga. Vamos ver o mapa. Tá, nós estamos aqui. O mapa não serve apenas para dar informações de localização dos seus redores, mas também mostra pontos de interesse e diz que você encontrou, mas não pegou. Beleza, Dininho. Bom jogo, meu brother. Valeu. Eu tenho que ir pra cá, pra sala de vigilância. Tá. Nossa, mano. Por algum motivo, quando eu era menor, eu achava isso aqui maior. Aqui a gente tem que achar aqueles três medalhões, né? Vamos ver. Eu não tenho medalhão nenhum, lógico. Ainda não peguei nada. Bom, eu tenho que ir pra cá. Vou subir aqui. Nossa, tá sensational, mano. Vambora. Também achava. Parecia maior, não parecia, gente? Bom, teoricamente é pra cá que eu tenho que ir. Olha esses gráficos, mano. Tá chovendo lá fora, velho. Gente, hoje se eu não estiver interagindo muito com vocês, não fiquem tite, por favor. Mais uma vez, nós estamos gravando pro YouTube.
Vamos pegar uma erva. Pegar. Ah, ela tá mordida no pescoço do Leo, que da hora, mano. Fica marcado. Pegar uma erva verde. Ontem chorou pra caralho, é verdade. Gente, o Leo pegou uma folhinha verde. Ô, Leo, o que, que você vai fazer, filho? Na delegacia não pode. Somente na delegacia não pode, hein, mano. Panfleto turístico. Bem-vindo a Raccoon City. Você sabia, mesmo sendo lar da Umbrella Corporation, de todas as indústrias farmacêuticas, o Raccoon City é uma cidade vibrante, com uma história longa e rica. Neste game apresentaremos só algumas das curiosidades mais exóticas da cidade. Orfanato e centro. Nossa, que belas curiosidades, hein? Caraca, choveu muito, mano. Ó a mordida no pescoço do Leon com sangue, mano. Ó o cofre. Vamos ver o que tem no cofre aqui. Eu não lembro a combinação. Tem que pegar. Vou mandar. Survival, galera. Survival. Vai, mano. Abre aí. Preciso de uma chave. Ô, pora. Tá. Não é aqui, então. Então, vamos voltar. Tinha um puzzle, eu lembro que tinha que fazer por aqui, mas não é agora. Caraca, é esse o código, mano? Caraca, Domin, te amo, mano. Não é não. Ah, então tá bom. Então eu não te amo mais. Eu não lembro qual que era o negócio aqui, mas esse puzzle não é pra agora também. Deixa eu ver essa porta aqui se eu consigo entrar desse lado aqui. Aqui eu preciso da chave de espadas. E vamos ver se tem alguma... Tem munição aqui. Tem que explorar o mapa, galera. Tem que explorar o mapa. Vou pegar a muniçãozinha. Vamos ver se dá pra... Pronto. Tem 11 balas agora. Que bonde do Yuji. O que vocês estão falando no chat aí, seus loucos? Vamos descer aqui. Então vamos encontrar aquele policial que tá machucado lá. Chave de espada também. Chave de espadas. Tá. Não tem como abrir isso aqui ainda, né, mano? Como é que a gente faz pra achar? Será que o código é aquele meu? Ah, aqui tá fechado também. Aqui só abre depois, mais pra frente no jogo. Ou não? Não. É, só mais pra frente no jogo mesmo. Será que dá pra passar por baixo? Leon, você quer entrar aí mesmo, mano? Você tem certeza, véi? Nossa, véi. Pô, gente, a última vez que eu joguei isso aí foi em 2000. Tem só 19 anos, então... Bom. Vocês podem perceber que aconteceu um probleminha aqui, né, mano? Um negocinho de leve, um probleminha de leve. Nada muito sério. Vou tentar acender a luz aqui. Tá faltando um fusível, tá? A gente tem que achar um fusível. Gente, respeitem o mod, por favor. O mod tá aqui pra garantir que a nossa zoeira fique sob controle. Não é pra ficar fazendo maldade com ninguém. Ai, caralho. Que isso, mano? Isso é TPM. É TPM, gente. Então tá bom. Meu Deus. Tá, tem papel higiênico aqui, ó. O que aconteceu? Por que que o jogo deu uma travada assim? Que é isso? Volta pro jogo aí, mano. Aí, deu merda na live aí, galera. É, deu uma travada aí. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver se continua gravando, galera. Pera aí. A torradeira começando a queimar. É pior que o PC tá soltando uns bafos quentes aqui, mano. Só ver uma coisa aqui, galera. Não, continua gravando. Tá ok aí? Não, beleza. Vamos voltar pro Jorge, então, galera. Vamos voltar pro Jorge. Tá. Vamos ver essa porta aqui. Meu pai do céu. Atmosfericamente falando, o jogo tá sensacional, né, galera? Tem uma câmera aqui. Estavam gravando algum porn aqui. Vou entrar a visão aqui. Se a gente acha algo aqui. Alguma chave. Não, só tem canetas e coisas do gênero. Mas tudo bem. Bom. Fica, mas não tem como baixar, ó. Alibaba. Até tem, mas fica com qualidade muito bosta, mano. Tá. Duas boas.
Ai, Ghost, como é que você tá, mano? Bom dia, meu brother. Seja bem-vindo. Bom, nós acendemos a luz aqui. Opa, que susto, mano! Caralho! Deixa eu pegar aqui. Mais munição? Oba. Vem munição, mano. Vem munição. Vem em mim, vem em mim. Vem munição, vem em mim. Bom, eu acendi a luz. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa que dê pra fazer aqui. Isso aqui tá fechado, então não tem como abrir. A faca nesse jogo, galera, eu descobri que ela é... Ela quebra a faca agora. A faca já não tinha muita utilidade, mas a faca agora te ajuda a salvar. Se salvar de algumas situações. E ela quebra. Segurar. Pronto. Achou hidrante. É, a faca do Minecraft. A faca do Minecraft agora, galera. Vamos lá. Eita porra. Deixa eu vir por aqui. Vamos ver. Banheiro feminino. Tem alguma zumbi fazendo totô aí. Tá. Esse ponto é uma faquinha, é verdade. Dá descarga? Ah não, pegou um spray. Aê, pô, spray de primeiros socorros. Vou precisar, porque né, afinal de contas. Vamos lá. Opa, epa, que isso, Leon? Vem pra cá, mano. Leon, abre essa porra. Aí, mano. Ih, caralho. Alguém entupiu o banheiro aí, mano. Alguém entupiu o banheirinho. Alguém fez um tatuzinho. Alguém fez um tatuzinho. Não foi legalzinho. Falar que não foi legalzinho esse vento na minha perna aqui vai me deixar doente, mano. Bom, vamos lá. Vamos beber uma água, gente, hein? Vocês querem beber água? Eu não beberia água aqui nem fudendo. Alguém entupiu bonito aqui, mano. Deram uma cagada gostosa aqui. É, dentro da privada ainda. E aí, o que, que vocês acham? Vai todo mundo levantar aqui, não vai? Eu preciso de um alicate. Um alicate, é isso mesmo. Ai, velho. Ai, caralho. Calma, mano. Calma, porra. Tô aqui, mano. Calma, velho. Ih, caralho. Calma, mano. Vou tirar você aí, velho. Vou tirar o cara daqui, mano. O cara tá com a... É aquele doido da gravação, mano. Ah, não. Ai, caralho. Os caras tão comendo ele pela virilha, velho. Ah, mano. Eu vou correr, mano. Puta que pariu, velho. Não vai segurar isso aí, mano. Pega essa carteirinha. Deve ter o código lá pra abrir a porta, mano. Caderno de polícia. 3 medalhões, way out. Tá, a saída é pelo estacionamento. Tem todos os códigos aqui que a gente precisa. É leão, folhinha e... Leão, folhinha e piquito. Quando você coloca a pedinha, leão, folhinha e piquito. Tá, beleza. O policial conseguiu fazer tudo pra nós, então, mano. Eu não vou gastar munição não, gente. Eu tô indo embora, mano. Tô fora dessa porra. Ih, caralho. Ah, eu sabia. Não, não, não. Sai, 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 mano. Ai, caralho. Ah, miau. Ai, mano. Puta que pariu, véi. Eu vou morrer, mano. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Não, peraí, deixa eu abrir o inventário. Ao sofrer dano, seu monitor de vida no canto inferior mudará de bem para cuidado e depois perigo. Quando estiver em perigo, cure-se logo com uma erva ou um spray de primeiro socorro. Eles fizeram isso de propósito, tá, gente? Tá na cara, tá? Eu jogo mal, mas tá na cara que foi de propósito essa porra aqui. Vou usar uma folhinha. Nós estamos no cuidado. Só vaza, mano. Só vaza. Não, caralho. Eu não tenho alicate, mano. Só corre, Leon. Só corre. Só corre, véi. Não, aqui não, Leon. Você tá louco, mano. Pra cá, véi. Ah, não, porra. Ah não, mano. E aí, Fenzinho, como é que você tá? Fala, man, como é que você tá, mano? Ai, gente, fudeu. Fudeu, fudeu. Fudeu, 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 fudeu. Vou ter que pôr no spray. Vou ter que gastar um spray. Vou ter que gastar um spray. Sai correndo, sai correndo. Só sai correndo, mano. Só sai correndo, velho. Não vale a pena lutar com eles, não, mano. Trancado. Ai, meu Deus. Puta merda, sério, mano? Ah, é. Não tem, ô Domo, só como fugir, velho.
Esse tipo de jogo não. A ideia é se salvar mesmo. Oh. Tem problema não, gente. Bunda do Leon, que gostosão aí, tesudo da DL, sei lá. Aff, mano. Esse policial, mano, ele ajuda a gente no 2 também, mano. Caraca, velho. Sejam bem-vindos, gente. Se eu não estiver falando muito com vocês, mais uma vez, quem tá chegando agora, eu estou gravando a live pro YouTube, gente. Então, não vale a pena matar o zumbi, gente. Esse cara ajuda a gente. Ah, ele tá com a roupa já, velho. Olha lá, mano. Ele pôs a roupinha dele do original. Fezinho, acho que uma 6, mano. Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot. He thought this secret passageway might do the trick. This is good news. We can get you to hospital. No, I am not the priority. Eu vou cara pro hospital. I'm not just gonna leave you here. I'm giving you an order, rookie. You save yourself first. Cara. I'd come with you, but I just slow you down. Essa barba dele tá meio tosca, cara, mano. Now, you'll need this. Esse dom. I can't take it. Stop. Pega a faca, mano. Don't make my mistake. Toscona demais a barba, né, velho? You see one of those things, uniform or not. Ah, tópicos. You take it out. Or you run. Got it? Got it. Yes, sir. Entendemos, mano. Entendemos, mano. Ixi, velho. Vai, Leon. Vou pegar uma faca de combate, mano. Faca de combate. AK-47. A faca de combate. Tá legal. Então vamos pôr a faquinha aqui. Preparar arma secundária e zoom. Zoom. Tá. Tá legal. Deixa eu ver se dá pra interagir mais com ele. Não dá. O cara tá mal, hein, mano. Você tá mal, hein, velho. Você tá mal. Você tá mal, gente. Pegar uma faquinha, galera. Pegar uma faquinha. Vambora. O que que eu tenho que fazer agora mesmo? Agora dá pra usar a faca. Aí. Agora nós vamos abrir a segunda parte aqui. Topzera. Cuidado com a faca, hein, ó, Domo. Ó, ó, fica esperto aí, mano. Nós vamos achar o Licker agora, mano. Eu lembro dessa parte. Ai, porra. Vai ter o Licker aqui, velho. Tá bom, Rush. Vai lá, mano. Acho que munição pra pegar o baú. Não tava, mano. Não tinha munição no baú, não, mano. Quer ver? Vamos voltar pro baú aqui. Vamos ver se tem mais munição. O Ghost tá dizendo que tem munição aqui no baúzinho. Vamos dar uma olhada, mano. Às vezes tem, eu tô falando besteira, né? Não tem, mano. Só tem a Matilda e a arma do Chris. Ó, vamos lá. Nós vamos encontrar o Licker. Vocês lembram do Licker, gente? Matilda, o nome da pistola é Matilda, mano. É, tá bom. Ah, aqui na janela. Eu lembro que ele passava aqui no 2, mano. Original. Ele passava andando aqui. Pera aí, gente. Deixa eu só fazer uma coisa rapidinho, mano. Tá vindo tudo muito... E tá certo, eu já ganhei a bundinha, gente. Ó. Ah, não encontrei não, Augusto. Ó, seguinte, então. Eu tô com a arma da Gil, que assim, eu comprei na pré-venda, então a gente ganha umas arminhas top. Vocês estão zoando minha bundinha aí, mano. Você quer que eu vá de Matilda? Vamos de Matilda, então, vai. Vamos pegar. É que eu já pus a munição aqui na... Deixa a Matilda aí, vai. O nome dessa aqui é Matilda, pronto. É Matilda essa aqui. E a faquinha vai ser o quê? Qual é o nome da faquinha? Tereza. Essa aqui é a Tereza. Muito prazer. Menzinho rachando o bico. É a Terezinha, mano. Vamos lá. Terezinha, Terezinha, Terezinha. Nossa, velho. Acho, não, acho, oh, Fen, acho que pra ganhar o action figure dele só comprando a versão física, né, mano? Terezuda? Terezuda, então. Pronto, é Terezuda o nome da faca. Tá, mano. Será que tem alguma coisa no hidrante aqui? Eu adoraria ter. Nossa, o action figure dele ia ser top, né?
Tem uma lâmpada caída aqui. Isso não vai dar certo. Isso não vai dar certo. Vai ter susto, com certeza, man. Vai ter susto, mano. Se prepara. Nossa, rasgaram a boca do cara, velho. É o Licker, mano. Ah lá, velho. Eu lembro desse cara pendurado aqui, mano. Ai, velho. Ai, velho. Ah, aqui a gente precisa da chave de paus. Dois. Nossa, mano. Ah, o jogo tá lindo demais, né, gente? Gente, se eu não estiver interagindo com vocês, repito. Desculpa me repetir tanto, mas isso... ah, aqui aparece um monte de mãozinha, velho. Aqui eu preciso de um alicate pra fugir. Encosta no cara que tá pendurado? Encosta no bumbum dele. Será que tem alguma coisa aqui? Caralho! Porra, Ghost, que mancada, mano. A cabeça do cara abriu, velho. Puta que pariu. Bom, gente. Vou mandando aqui, né, mano. Fala, Miguelzinho, como é que você tá, mano? Bem-vindo, meu brother. Ó, oh, maldade, mano. Pô, os caras, velho. Vamos lá, minha gente. Isso aqui vai pro YouTube, hein. Ih, caralho. Nossa, Fen, esse aqui eles fizeram um remake com amor, né, mano? Dá pra sentir que o pessoal fez com carinho mesmo, velho. Ah lá, mano, filha da puta, ela entrou. Desgraça, não, eu vou fugir. Foda-se, não vou ficar aqui não, mano. Tô fora. Fechou. Ah, cê é doido, mano. Deixa eu ver aqui o... bom, vamos lá, mapa do primeiro andar da delegacia. Tá, então nós completamos o nosso mapa. Dá pra subir aqui? É, caralho. Deixa eu ver se dá pra ir pela porta lá, mano. Tá fechado. Fudeu, fudeu, ela abriu, mano. Eles conseguem abrir porta agora, caralho. Vai, Leon, pula aí, mano. Caraca. Ô, quartzolite, mano. Vamos ver o que tem aqui. Munição, glória a Deus. Não, mano, pega a munição, Leon. Ah, você pegou a munição. Gorducho, mano. Ah, velho. O oh, zumbi gordo, velho. E o zumbi gorducho, ele tá na geladeira. Ele quer pegar comida. O zumbi gordinho está na geladeira de comida. Tentando quebrar a geladeira pra pegar comida. Ah, não. Ah, não. O gordinho quer comida. Ah, não, gordinho. Como assim, né, mano? Porra, gordinho. Assim você moia, né, velho? Nossa, reta aqui. Vamos tentar abrir aqui. Eu não tenho as combinações, mas vamos tentar abrir os armários. Tá cheio de coisa aqui, ó. Tem outra faca de combate. Dá salgadinho pro zumbi gordinho, gente. Ai, caralho. Puta que pariu. Ele vai entrar aqui, mano. Ah, não. Gordinho, aí vou ter que te matar, né, mano? Isso, eu vi aqui no joelho. Eles caem também. Aí, pronto. Caiu. Esse aí não é de tanto saco. Ah, não, porra, tem mais, véi. Caraca. Deixa eu ver isso aqui. Ai, meu Deus do céu. Sobre terminais do armário. O teclado para terminar dos armários está com algumas teclas faltando. Eu recomendo que o responsável por esses bagunços encontre as teclas sobressalentes e conserte isso pra já. Bom, se isso for como no jogo antigo, se eu pegar todas as coisas que tem aí, a Claire vai ficar sem nada, mano. Dá salgadinho pro... eles querem me fazer de salgadinho, mano. Se eu vacilar, eles me fazem de salgadinho, velho. Ah lá, mano. Recarrega essa arma ali, ó. Não tem como recarregar, tá. Ah, bom, só de saber que dá pra dar tiro na perna dos caras já tá top, mano. Vamos entrar aqui. Vai só... essas... tá, vou pegar a 12, né? Que é isso aqui? Pólvora? Vou pegar pólvora, dá pra fazer munição mais tarde. Usos para pólvora. Munição de pistola, você precisa de duas pólvoras. Pra espingarda, pólvora, mais pólvora de qualidade. Munição de metralhadora, pólvora de qualidade duas vezes. Não sobrou muita munição da negocinha, então eu faço proveito toda pra ver o que encontrar. Ah, tá. Tá bom. Vamos ver se tem alguma coisa nos armários aqui, mano.
Então, mano, o policial tá dormindo, velho. O mundo tá se acabando, o bichão tá dormindo. Ele tá tipo, ah, não, mano. Esse BO aqui eu não assumo não, valeu? Eu vou tirar meu soninho mesmo e foda-se vocês aí. Vocês que fiquem com zumbis aí. Tô nem aí, mano. Isso aqui não tá me cheirando bem. Esse domo, mano. Ah, velho, esse monte de cofre, velho. Vai, domo. Qual que é a combinação desse cofre aqui, mano? Qual a combinação desse cofre aqui? Alguém lembra? Alguém lembra? Nunca jogou R2? Ah, tá. Achei que você tivesse jogado, mano. Eu não lembro das combinações dos cofres, velho. Tá. Tô com a Teresuda na mão, hein, mano. Tô com a Teresuda na mão. Você me respeita, hein, mano. Tem coisa aqui. Relatório de operação. Só sobramos eu e mais três, não temos armas nem munição, e muitos conflitos exauriram nossas mentes e corpos. Não vamos conseguir. A policial Phillips sugeriu que a gente fugisse pelo esgoto. Parece que tem um túnel secreto aqui embaixo. Legado da época em que da delegacia era um museu. Descartei a ideia, mas agora me parece ruim. E não tem prova nenhuma de que exista mesmo um túnel. Nem que o esgoto esteja infestado de zumbi, mas também que eu não quero ficar aqui esperando até a morte. Arriscado, mas vou tentar descobrir qual é desse túnel. Eu lembro que tem nesse túnel, tem um jacaré gigante imenso, mano. Nossa, Miguelzinho, você não sabe o que você tá perdendo, mano. Esse jogo é muito top, velho. Mas ele é survival, tá ligado? Não tem tiro, não tem nada, você tem que fugir, mano. Primeira tarefa do novato, que sou eu. Você terá que lidar com um caso muito especial nessa primeira tarefa. A missão é destrancar a sua mesa. Ah, caralho, os caras tão falando como vocês falam comigo, como se fosse retardado. A chave para o sucesso está nas iniciais dos nossos nomes. Insira as letras na ordem da nossa mesa. Tem duas trancas, uma em cada lado da sua mesa. Você precisa abrir as duas. Basicamente, sua primeira tarefa é lembrar o nome dos seus colegas. Mas você já deve ter percebido isso, né? Boa sorte, Leon. Aliás, pode ser difícil fazer o Scott dar uma resposta direta. Então, B e S? Agradeço por não estar aqui, novato. Caralho, peraí, mano. Eu não vou sonhar, né? Ah, beleza, gente. Ah, puta, mano. Eu preciso saber o nome dos caras, velho. Isso aqui não tinha no anterior, mano. Marvin, Rita Phillips. Ê, porra! Fica na miúda aí, mano. Fica na miúda aí, meu irmão. Fica na miúda aí, ô careca. Que isso, mano? Vai se ferrar, velho. Que susto da porra. Vai tomar no cu. Desculpa. Volta a dormir. É, pô. O cara acordou, mano. N. E. Pera aí. N-E-R-M. Falta dois aqui. Qual é o nome desse cara aqui? Então, G. Então, é M-R-G desse lado. Deve ser M-R-G. É, então. Depois o cara quer promoção, velho. M-R-G. Aê. Pronto. Agora eu vou precisar aqui D... E, N, D, N, D, N. Então vamos lá. D, cadê o D? Não tem D aqui. Então, D, E, N. Net, pronto. Consegui destravar minha mesa. Carregador grande pra Matilda. Pra Matilda, eu não tô com a Matilda, mano. Ô, porra, Jorge. Pera aí, né, Jorge? Aí você me fode, né, mano? Será que dá pra colocar na da Gil? Não dá, só dá pra pôr na da Matilda, porra. Vou ter que pegar a Matilda. Ah, véi. Ned, 21 Pistol. Pilots, pode ser, hein, Fenzinho. A Tita carrega o celular dela. Pô, a Matilda. Ai, caralho. O que foi isso? Bem-vindo, Leon. Welcome, Leon. Se ferrou, Leon. Bem-vindo ao inferno, Leon. Ai, gente, pera aí, mano. Esse ventilador tá foda, eu vou ficar doente, mano. É, pois é, gente. Deixei a Matilda pra trás. Fiquei com a Tereza, me lasquei, mano. What are you buying? Me lasquei, né, gente? Hein? Tá, vamos pra cá, né? Tá, eu preciso da chave de paus, mano. Ferrou, mano. Ferrou. Ah, lá, outro, mano. Puxão. Agora vem, Matilde. Ei, Matilde. Sai, mano. Matilde não, Tereza. Vai, Tereza. Corta aí, Tereza.
Aí rasgou, mano. Rasgou ele. Será que ele tem alguma coisa aqui? Não tem. Tem alguma coisa no armário? Também não tem. É o cara que tava aqui, velho. Fela da puta. Era o fela da puta que tava aqui. Tá. Puta merda. Tá bom. Pra onde é que eu tenho que ir, mano? Ó, o fofinho tava querendo pegar o salgadinho aqui, ó. Guloso. Cai, cai sim, mas eles não morrem, finzinho. Atirar no joelho eles caem, mas eles continuam vivos e mordem o pé, tá ligado? Dá dano do mesmo jeito, mano. Vamos ver o que tinha aqui. Tá trancado? Será que só dá um tiro na... Não. Ah, legal. Só foi gastar munição que já não tem, né? Só foi gastar munição que já não tem. Ah, tô ouvindo um monte de zumbi, velho. Nossa senhora. Me dê a mão. Só pra garantir, né? Cadê a chave, Nilson? Pois é, o Leon tá querendo a chave, gente. Cadê, mano? Estourando a cabeça. O único jeito de ter certeza é que eles morreram. Exatamente, gente. Olha lá, ó. Olha lá. Olha lá essa porra aí. Vamos... Fica aí, mano. Você fica aí, mano. Fefoso. Ai, eu lembro dessa parte aqui. Tá invertida, mano. Tá invertida não, tá igualzinha. Eu lembrei dessa parte do mapa aqui. Vou pegar um pedaço de madeira aqui, mano. Tábuas de madeira. Menzinho, hoje de manhã nós vamos ficar aqui no Resident. E à noite nós vamos começar com o Garry's Mod pra jogar um pouquinho com o Fen. Depois a gente vai pra um Over, mano. É o vilão, é o cientista lá, o cara que, um dos caras que desenvolveu o vírus lá. Vamos ver o armário aqui. Vou pegar a munição, que eu vou enfiar na Matilda a munição, mano. Vou enfiar na Matilda. Vou pegar mais pólvora. Combinar. Isso, fiz munição de pistola, parabéns, otário. Benefícios de medicinais das ervas. Tá, eu lembro disso aqui do jogo anterior, não. Vou salvar. Pronto, salvamos. A Garry's Mod é muito engraçado, mano. Vamos pegar a Matilda aqui, galera. Armazenar. Retirar. A gente gastou um... Peraí. Combinar. Aê, pronto. A Matilda tá braba agora, hein, mano. Matilda agora tá nervoser. Combinar. Ah, tá bom. Combinar. Aí, pronto. Ah, deixa a arma da Jill aqui, né, mano? Deixa a arma da Jill aqui. Tá legal, tem várias câmeras fotográficas. Nunca mais abandona a Matilda. A Matilda tá aqui com a gente, mano. A Matilda vai com a gente até o final. É que eu comprei a versão de pré-venda. Eu queria usar a minha nova, mas, porra, Matilda mora nos nossos corações. Isso, Linho, você acende a luz do negócio de revelar fotos. Você estragou todas as fotos, mano. Parabéns. Tá, aqui é pra eu revelar a fotinho. Essa é a arma padrão dele, o Ghost. É a Matilda. Vamos lá. Erva vermelha. Vamos combinar. Mix de ervas. Aí o Leão vai ficar doido, né, mano? Aí o Leão vai ficar maconheiro. O filme contém provas. Não deixar fora. Parabéns, Leão. Você já estragou tudo, otário. É hoje. Hoje o Leão vai virar o Fábio Assunção. Hoje o Leão vai virar o Fábio Assunção. Hoje é sexta-feira de maldade, gente. Tá. Gente, seguinte. Eu vou continuar a live de Resident Evil no YouTube, galera. Hoje é porque deu pau. Tá aqui. Tá melhor ficar louco, medo de zumbis. É, pois é, né, mano? Vamos subir a escada aqui, Leão. Ai, caralho, ele entrou. Ele entrou, fela da puta. Ah não, tem mais fela da puta aqui. Ah não, velho. Deixa eu pegar mais erva aqui. Pega essa erva, Leon. Fica doido das ervas aí, mano. Matilda, sua delícia. Não, fica aí, mano. Fica aí. Ai, tomou um tiro na virilha. Vai, Leon. Mira, mano. Ih, caralho. Ai, mano. Eu erro esse tiro no jogo também, velho. Pera aí, mano. Sai, mano. Morre! Aí morreu. Morreu. Ai, mano. A Matilda demora pra mirar, a arma da Jill mirava melhor. Ah, velho, tá zoando, mano. Eu acho madeira pra barrar o zumbi. Ah, saquei. Obrigado pela dica. É, aqui eu preciso do hidrante lá, né? Ai, mano,
deixa eu ver se tem alguma coisa no armário aqui. Que isso? Cofre portátil? Ah, let's bora, né, mano? Que isso? Não, vamos ler aqui. Instruções para o cofre portátil. Pressione o botão para acender a luz correspondente. Acenda todas para abrir o cofre. É preciso apertar os botões em ordem específica. Pressione o botão para dar todas. Ah, tá bom. Cofre portátil. O que será que tem no cofre portátil, hein, mano? Bala de 12! Tá. Assim como no antigo, a gente tem que substituir. Meu inventário tá cheio? Não. Pera aí, mano. Eu vou... Tá bom. Se usar pra bloquear janelas, pra afastar a gente indesejado, tá bom. Vamos colocar... Aqui, 3? Não, é só arma só, mano. Ah, vamos jogar fora essa arma vermelha aqui. Sim, mano, vamos jogar fora essa arma vermelha. E vamos pegar munição de 12, mano. Coloca no cofre portátil. É, pois é, eu preciso abrir primeiro o cofre portátil. Vamos ver qual é do cofre portátil, galera. Vamos ver aqui. Examinar. Tá, space, vamos usar. Ti? Como é? Ah, tá. Errei. Não, destravei. Voltei. Tá. Será que é o mesmo... Não, voltei. Caceta. Ah, tá, tem a ordem. Ah, gente do céu, eu sou péssimo com esse explosão, mas certeza que tem algo importante aqui, mano. Então é assim, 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 errei. Assim, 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 errei. Assim, assim, assim. Eu vou passar pra vocês o canal do YouTube, galera. Não, ai, mano. Tem que ficar tudo verde. É, não, tô ligado. Tem que ficar tudo verde, mano. Alguém me ajuda no chat, gente. Eu sou horrível com esses puzzles, velho. Assim. Assim. 3, tá. Esse. Ai, meu Deus. Não é. Qual que é esse aqui? Tá, vamos lá, vai. 1, 2, 3, 4. Meu Deus, é foda. Tem que agora até acertar. Ah, não! 1, 2, 3, 4. Ai, 1, 2, 3, 4. Ah! 1, 2, 3, 4, 5. Ai, errei! 1, 2, 3, 4. Ah, merda, errei de novo. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, não! Eu já saquei a ordem mais ou menos, galera. 1, 2, 3, 4. Não! 1, 2. Vai dar certo. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Conseguimos. O que, que vai ter aqui dentro? Ah, é a pecinha pra gente conseguir abrir as armas lá. Nice, nice, nice. A gente só precisa salvar agora, gente. Peraí. Componente sobressalente. Sobressalência. Ah, você tá de zoeira, né, mano? Ai, caralho, que susto! Filha da puta! Nossa, que susto, mano! Vai cortar seu saco também, filha da puta. Que susto! Ainda tocou a musiquinha. Nossa, mano! O zumbi saiu do armário. Tá. Vamos voltar aqui. Nossa, mano, que susto, velho. Sai. Sai, mano. Aí, sai. Fica aí. Ó, pecinha pra fechar aquele cano do... Não é não, ô. Aquilo lá é um hidrante. Ainda bem que eu não tava pra tomar um susto. Zumbi que sai do armário. É, gente, sai. Zumbi sai do armário, gente. 2019, né, galera? Pelo amor de Deus. Vamos ser felizes, né? Eu tenho que achar um hidrante ali, Ghost. Tá. Tem que ser o nome de todo mundo, mano. Tá. Tá. Nossa, que susto, mano. A sombra dessa estátua aqui, velho.
Que isso, Dom? Aí, pegamos a chave de paus. Ah, velho, as talbas que se ferre, né, velho? Tá, o nosso inventário tá menor, mano. Tá, descartar a talba. E vamos pegar a chavinha, porque a gente precisa da chave, mano. É, ah, tá bom. Então eu vou voltar lá, então, Ghost. Eu vou voltar lá, então, mano. Só quero ver o que tem aqui em cima. Ah, nem fudendo. Tchau pra vocês, mano. Vou voltar lá pro hidrante. Fui. É o Licker, mano. Fui, fui, fui. Tchau pra vocês. Tchau pra vocês, mano. Que é isso, velho? Que cês... Ah, é, psh, calma aí, Leão. Vamos ver aqui. Tipo de terminal, gente. É o terminal, não tem nada a ver, tá vendo? Eu falei que achava o terminal. Vocês estão tudo doidos. Vocês estão parecendo eu, porra. Lambedor. É esse mesmo. Pior que é, o nome dele é esse mesmo, porque ele lambe mesmo. O zumbi tá louco pra me pegar, mano. Os caras não querem pagar nem o jantarzinho pra mim. Ai, sai, demônio. Fica... Os caras ficaram pra dar escada, mano. Era o Licker, mano. Caralho, era a chave do terminal lá de baixo, gente. Tem... Será que eu desço lá no terminal já pra abrir espaço no inventário? Vou descer nesse terminal lá pra deixar espaço no inventário. Vai aparecer uma 12 e a gente vai precisar da 12 pro Licker, mano. Essa desgraça aqui é atrás de mim, mano. Sai, mano. Sai, mano. Sai. Morre, desgraça. Que porra, velho. Tá, acho que da hora o leão ele encosta o. Ele apoia a lanterna no queixo, mano. Eu encaro com o jogo e também quero resolver. Mete Tereza nele, a Terezinha. Pra onde que eu tenho que ir mesmo, mano? Era pra cá, né? O terminal. Mete a Tereza nele. Eu tô ouvindo zumbi, eu vi um. Eu tô ouvindo zumbi, velho. Terminal aqui? Não, terminal não é aqui não. Terminal aqui? Eu lembro já que era o terminal que tá fechado. Ah, tem que pular a janela aqui. Eu não lembro mais, véi. Ah, daqui, terminal. Ô, diabo! Tereza nele! Tereza nele! Vai, Tereza! Faz teu nome, Tereza! Rasga! Rasga ele, Tereza! Ele não morreu! Rasga ele, Tereza! Rasga! Ai, Tereza, rasga! Mas que porra de faca é essa que não mata ninguém, véi? Aí, pronto. Tá aí, galera. Tereza Salvador, pronto. A gente precisa de mais uma pecinha só. Ai, meu filho. Confirma. Aê, pronto. Acho que dá pra voltar lá agora. Vamos pra escada. Vamos pra escada, galera. Vamos pra escada. Vamos ver o Licker. Vamos lamber. Gente, eu não salvei o jogo ainda, mano. Eu não salvei o jogo ainda. Epa, onde você tá indo, mano? Também não é pra cá. Onde é que você tá indo, velho? Você tá louco, mano? Você tá louco, velho? Voltou a aparecer uma chave. Tá um botãozão, né, mano? Tá, vamos lá. Ó, atrás do Licker, galera. Que infeliz que deixa uma porra de estátua dessa no meio do caminho. A minha Tereza já tá meio fraca já. Ela tá meio quebradinha já, mano. Eu preciso achar a Tereza. Ah, velho. Eles colocaram o Licker pra aparecer depois no jogo agora, mano. Ah, mano. Aqui é a sala dos policiais que eu lembro. Não, não era. Tá bem de memória, hein? Tá bem de memória, hein, Rafael? Que é esse pólvora. Ah, vamos pegar, né, mano? Tem mais tábua aqui. Que guarda isso? Ah, velho. Eu vou ter que tirar a Tereza, mano, né? Caralho, aqui é o presídio, mano. Tipo, é a delegacia, mas... Munição. Pega munição, combina. Aí, top. Precisamos de munição. C4? Caralho. A C4 aqui, mano. Rabiscos de alguém. Os engravatados de merda me prenderam aqui, me deixaram em isolamento. Mas que seja, então. Vou me divertir também enquanto o mundo acaba. É o Domo que escreveu isso, certeza. Coloquei todos os engraçados no curral de aço e instalei um pouco de C4. Agora, se detonar, dá Deus pros otários. Mas não tem graça se tudo terminar muito rápido. Então, vou dar motivo pra aquele lunático berrar. É, quem sabe eu não dou brinquedinho pra ele. E digo, mata aquele sujeito do seu lado que eu poupo os outros. O que será que ele faria? Creio psicopata, mano. Ficou gritando justiça e orgulho. Mas quantas vezes você não bateu de frente comigo? O próprio superior. É, você é um bom policial.
tão bom que teve que morrer. Cara, isso é divertido. Música caria bem. Que... meter bala na C4, mano. Que isso aqui? Pochete! Aê! Agora nossa. Opa! Agora estamos de pochetinha. Tô de pochete e tô de pochete a. Oxe, tô Fashions Week agora. Eita porra! Tá, eu lembro dessa parte aqui, mas não quero ir pra caramba. Nunca assisti, não, finzinho. Vou meter bala na C4, então. Deixa eu ficar meio de longe aqui, porque, né? Vai, Matilda. É, gente, não deu certo. Tá, vamos pra cá. Eu quero salvar o jogo, mano. Já tô entrando. Ah. Are you okay, Marvin? I've got something to show you. Uh-oh. It's important. Copy that. I'll be right there. É lógico que ele não tá bem, né, mano? Ai, caralho! Tá bagunçoso, mano. Tem que jogar todas as vezes pra shot. É, não, pode ligar. Ai, velho, não, mano. Ah, eu lembro desse puzzle aqui, velho. Eu tenho que enfiar um negócio aqui pra conseguir arrastar. Não, sai, zumbi. Caralho. Ai, sai, mano. Ele tem alguma coisa, não tem? Não, não tem. Aqui, eu tenho a chave, eu tenho a chave, eu tenho a chave, porra. Agora eu tenho a chave. A cavalo, caiu, não. Aí, voltamos. Fecha essa porra aí, fecha essa porra aí, fecha essa porra. Vamos descer lá, que o Marvin precisa de nossa ajuda. Aí nós vamos salvar o Joji. Aí nós vamos salvar o Joji, galera. Não, o celular está louco, mano. Vai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Marvin tá aqui, gente. Deixa eu só salvar o Joji antes. Ah, não, não vai dar tempo. Puta, bem na cutscene vai aparecer esse negócio. Come here. Take a look. Yes. É a Claire. I knew she'd make it. You know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard through the second floor, east side. Ah, tem que ir pro lado. Ele vai morrer, mano. Ele vai morrer, velho. Thanks, Lieutenant. Eu quero achar as roupinhas do Leon, mano. Tem uma roupa clássica. Várias roupas que você desbloqueava mais pra frente no jogo se você não matasse nenhum zumbi no começo. E matasse só o zumbi que tava embaixo da delegacia, mano. Tô sem moral nenhuma, né, mano? Normal, né? Normal, né, man? Até o bot me zoou. Não, tá foda, tá foda. Aqui, manzinho, aqui é assim, mano. Aqui é assim. Vamos salvar o Joji. Vamos salvar o Joji e vamos achar a Dona Claire. Acho que dá mais um pouquinho ali, babá. Mais um pouquinho. Vamos salvar a Dona Claire, mano. Tem que vir por aqui. Caraca, Leon. Você tá cansado, hein, mano. Tá, agora nós temos a chave e dá pra abrir aqui, né? Vamos lá. Tique, tique, tique. Pronto. Vambora, galera. Cadê? Sala de arte. Sala de arte é onde tá. Onde tava o prefeito, alguma coisa assim, o delegado, eu não lembro. Que é isso aqui. Opa! Cartão de acesso pras armas. Quero. Eu vou deixar algumas pra Claire, né? Lógico, tadinha. Que depois eu vou jogar a missão dela e já viu, né, mano? A pedra vermelha. Rubi que cativa o Eduardo, o príncipe negro. A pérola que a rainha do Nilo usou até não poder mais. Nossa, que tradução é essa, mano? Agora pode pegar shot, né, mano? Também ele tá no apocalipse zumbi, ele vai estar cansado. É verdade, né, amigo? É verdade, né, mano? O cara tá no puta do apocalipse zumbi, o cara não vai estar cansado. Pô, Rafael, tem um pouquinho de paciência com o Leon. Vamos pegar essa preda. Tem que pôr a mão. Ah, tem que pôr a mão do cara. Tem que achar a mão. A mão tá aqui, né, mano? Pra pegar a pedra. Então, vamos pôr a mãozinha aqui, usar, a pedra vai cair. Não, fica aí, mano. Dá pra tirar? Mas eu não quero tirar, eu quero deixar a mão dele aqui, mano. Fica aí, mãozinha. Fica aí, pronto, fica aí. Você não vai soltar essa porra não, hein? Tá bom. Tem mais nada aqui? Tem mais nada aqui. A banha não dorme, come nada, né? É, exatamente. O cara não se banha, come ervas pra sobreviver. Helicóptero!
Eu lembro desse helicóptero, ele não vai nem fudendo. Primeiro eu vou entrar aqui, mano. Não, não vou não. Acabei de sair daqui, porra. O que mais tem aqui? Não, a Matilda tá aqui, mano. Matilda tá aqui. Não, a Matilda, aliás, tá aqui. E a Teresa tá aqui. Tá, a gente precisa da manivela aqui, eu lembro. Então a gente vai ter que ir lá pro helicóptero mesmo, velho. A gente vai ter que ir pro helicóptero mesmo, minha gente. Dança da manivela. Eu fui perguntar pra ela, meu amor. Tem mais erva aqui, hein? Agora a gente dá pra gente... Se eu não me engano, dá pra gente combinar. Essa com essa. Não, não dá. Tá, mas tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Deixa eu só vir aqui, ver se tem mais alguma coisa. Tem um helicóptero caído. Top. Cara, Fenzinho, nota pra... Manobrou que sabe, exatamente. Gente, nota pra mim até agora o jogo. 11 de 10. Mas é porque eu tenho fator nostalgia. Mas o remake tá muito... muito original... O remake tá muito fiel ao original. Mas com coisas novas também. Então, tipo... A Claire, velho! Claire! Será que vai dar erva pra Claire também? Right there. Okay. Putz! Claire! Nossa! It's so nice to see you. É só denunciar a Ashley, né, mano? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately. No. But how are you doing? You know, just surviving. Como é que você tá? Sobrevivendo. With your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Caralho, eu ia dar um beijinho e me assustei com a explosão. Damn it. É, então põe ela pra dentro primeiro, pô. Yeah. Dinner time. Coitada da Claire. Nossa senhora, velho. Vai, Claire, minha filha, corre. Cara, eu adoro a Claire, mano. A Claire e o Leon, velho. Tá, morreu, gente. Aí, consegui. Ferramenta de corte. Ah, tá, vai ficar no lugar da erva, mano. É, então os caras param pra bater um papo, ficam pegando erva no meio do apocalipse zumbi, velho. Tá. Marvin, do you copy? Marvin, caralho, Marvin. Tá, vai, só usa, mano. Quebra a corrente aí. Pronto. E vamos entrar. Tá. A gente voltou pra aquela parte aqui. Ai, mano, tô acordando zumbi aqui, velho. Não, pera aí, mano. Não. Aí. Puta, perdi. Não, e me fudi. Ai, como sou burro, mano. Ai, cara, eu perdi a Teresa e ainda fiz bosta. Não, que isso, velho? Ai, porra. Tá, vai. Tenta entrar, Leon. Não dá, mano. E, Leon, você vai ter que usar a ervinha aqui, mano. Você vai ter que usar a ervinha. Vai ter que usar a erva. Aí, vai ficar doidão. Vai, gente. Vamos tentar achar um baú pra salvar... Baú não. Uma máquina de escrever pra gente salvar o jogo. Não tem máquina de escrever aqui, velho. Ah, acende a luz, Leon. Acende a luz, Leon. A Teresa sacrificou por mim, exatamente, mano. Ah, velho. Vai entrar zumbi aí, mano. Você tá louca, filha? A porta cortou a perna da mulher ao meio, velho. Ai, caralho! Tá cheio de zumbi aqui, mano. Que susto, velho. Pra onde é que eu tenho que ir, mano? Não é por aqui, velho, mas tem coisa pra pegar aqui. Pega munição, combina. Aí, tá bom. Pega a tábua. Não, mano, deixa. Ah, não, velho. Onde é que eu tenho que ir, mano? Caralho, não dá pra enxergar direito, velho. Cai no chão. Aí. Cai no chão, gordinho. Isso, cai no chão aí, fofinho.
Saudades. Ô, gordinho, saudades. Hashtag saudades, gordinho. Puta que pariu, mano. Por onde é que nós temos que ir, velho? Eu tô mais perdido que cachorro em dia de mudança, mano. Aqui dá pra usar, aqui dá pra usar, vai. Usa aí. Pronto. Ai, mano. Pólvora, tem pólvora aqui. Ah, não, a granada! Vou pegar a granadinha aqui. Epa. Que é isso aqui, mano? Não, mano. Mais munição. A sala de arma logo pega shot, é, mano. Caramba. Ô, peixe. Pólvora. Combinar. Muniçãozinha. Vamos usar madeira. Stars. Não, velho. Cadê a madeira mesmo, mano? Esqueci até da madeira. Tira essa cadeira daí. Aí, pronto. Eu quero xeretar as salas, mano. Eu quero ver se... Aqui! Tá vendo? Eu preciso xeretar as salas, mano. A manivela redonda. A gente precisa dessa manivela. Pólvora de qualidade. Tá, já sei o que vou fazer. Combina. Põe tudo na mesma caixinha, porra. Aí. E pega essa pólvora de qualidade pra gente fazer shot. Bala de shot. Tá. É, que é isso aqui? Componente elétrico. A gente precisa desse componente elétrico também, mano. E agora? Essa chave a gente já usou, né? Então. Ela já tá até marcada como utilizada já. Item importante, né? Item importante, velho. Não dá. Peraí, já sei. Vou colocar ela aqui. Não. Desequipar. Equipar. Ai, mano. Eu vou me arrepender. Dane-se essa granada. Eu vou pegar esse componente elétrico que a gente precisa dele. É, deixa bang. Vambora, mano. Vambora, galera. A gente precisa achar uma máquina de escrever, mano. Vai passar aqui por baixo de novo? Não, né, Leon? Tá aqui, mano. Tá aqui. O componente elétrico aí. Usar. Aí, pronto. Ah, os bichos aí, mano. Vai, Leon. Se agacha aí, mano. Vai, Leon. E vamos salvar o jogo, galera. Vamos salvar o joguinho. Muito bem, minha gente. Voltava a pegar a Bang. Eu não sei se ela tá no show, não, gente. Pera aí. Vamos fazer o seguinte agora, galera. Muito bem, minha gente. A gente avançou bastante no jogo. A gente tá quase uma hora jogando. Então vamos lá. Vamos encerrar. 3, 2, 1. Vejo vocês no próximo episódio.